Para mostrar a força, para mostrar a força para a fêmea, para tirar as prolapsias que grudam a pele da mãe. Tanto o macho quanto a fêmea são chamados de mamãe. Os machos são mais coloridos e as fêmeas são opacas. Baleias são amendoim e ursos. As chibates não têm dentes. As chibates têm uma maçã. Elas espirram água. Tem que respirar. Tem filhotes e o coração da baleia é gigante. Nossa família vai montar em um amor crise que fica mais amor por você. E você, e você, e eu também. O bebê vai chegar na nossa família, mamãe, o papai, eu e o bebê. Não posso esperar pra conhecer um novo bebê. Quando a gente vai abraçar o rumo da baleia? E a baleia que usa vai lá conversar. Achou o som da baleia? Não é esse. Não, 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 não. Também não é esse. Nem esse daí. Também não é esse. Nem esse daí. Isso é esse. Thank you.